Olá, meu povo. Muito obrigado por estar aqui mais uma vez. Olha, PEC da reforma na veia. É isso que a gente vai ver nesse vídeo e mais especificamente sobre a aposentadoria do trabalhador rural. Antes de mais nada, por favor, se inscreva no nosso canal, curta, compartilhe. É muito importante a sua participação, principalmente nesse vídeo aqui. Eu gostaria muito da sua opinião. Também vou deixar nesse vídeo o nosso vídeo explicando tudo sobre a aposentadoria do trabalhador rural e a aposentadoria híbrida. Se você puder depois ir lá dar uma assistida, vai ser muito bom para você entender e criar esse paralelo. Quem já está aqui conosco há algum tempo já vai conseguir fazer esse paralelo porque já tem essa informação, não é verdade? Vamos lá, gente. Ele altera o artigo 195, parágrafo 8º agora. E o parágrafo 8º diz o seguinte: olha só a redação original. O produtor, o parceiro, o meieiro e o arrendatário rurais e o pescador artesanal, bem como os respectivos cônjuges que exerçam suas atividades em regime de economia familiar, sem empregados permanentes, contribuirão para a Seguridade Social mediante aplicação de uma alíquota e sobre o resultado da comercialização da produção e farão jus aos benefícios nos termos da lei. Essa alíquota hoje é de 1,2%, está lá no artigo 25 da Lei 8.212 de 91, tá bom? Vamos lá para a nova redação que ele quer dar para esse parágrafo 8º. O produtor rural, na condição de proprietário ou possuidor, o extrativista e o pescador artesanal e seus respectivos cônjuges ou companheiros e filhos maiores de 16 anos, com relação a isso aqui, temos jurisprudência dar com pau, reconhecendo benefícios previdenciários para menores até de 14 anos, por exemplo, 12 anos. Então ele está colocando aqui que só vai dar para maiores de 16. Olha o problema judicial que vai ter aí. Vamos lá. Que exerçam suas atividades em regime de economia familiar, sem empregados permanentes, contribuirão para a Previdência Social com o valor resultante da aplicação de alíquota sobre o resultado da comercialização da produção rural, observado o valor mínimo anual. Então, olha o problema aí. Tem dois. Primeiro, colocou maiores de 16. E segundo, ele colocou aqui no final, observado o valor mínimo anual. Esse pode ser um problema. E aí, vamos para o 8º A. Ele incluiu o 8º A e o 8º B. Vamos conhecê-los agora. Vamos lá, olha só o 8º A. Se houver comercialização da produção rural ou não for atingido, se não houver comercialização da produção rural ou não for atingido o valor mínimo a que se refere o parágrafo 8º, deverá ser feito o recolhimento do valor integral ou da diferença para fins de manutenção da qualidade de segurado no regime geral de previdência social, do cômputo do tempo de contribuição e carência do segurado e de seu grupo familiar, nos termos, nos limites e nos prazos definidos em lei, aquela lei complementar que virá. Então ele está colocando o seguinte: se não conseguiu contribuir com o mínimo que está estabelecido, você vai ter que complementar. Se você não complementar, nem você, nem seus parentes, sua família vai ter qualidade segurada. E cada um é individual, isso daí. 8º B, olha o que ele diz. Os trabalhadores rurais não contemplados no disposto do parágrafo 4º, que exerçam suas atividades de forma individual, com ou sem relação de emprego, contribuirão nos termos da lei do caput do inciso 2 do caput do 195 e do inciso alineado, inciso primeiro do caput. Ele podia ao contrário, né? Botar inciso primeiro e inciso segundo. Mas essas informações relacionadas às alíquotas progressivas escalonadas, quanto mais ganha ou fatura, mais se paga, e sobre a folha de salários. Parágrafo 11, ele também muda. Olha aí, vamos lá. Ah, não coloquei aqui o antigo, porque ele é tão pequenininho, é melhor a gente ir logo pro que está sendo mudado aí. São vedadas a moratória e o parcelamento no prazo superior a 60, meses. Aqui não está falando apenas do segurado do trabalhador rural, aqui não, gente. O 195 fala também do empregador, do segurado, das contribuições sociais. Então, para pagar essas diferenças, e tá, isso aqui é interessante, né? Você não, é proibido moratório e parcelamento. E ele coloca lá também que é possível a compensação, logo no finalzinho lá, ó, a compensação de tributos, desde que realmente haja o repasse para a Previdência Social. 11A. É vedado o tratamento favorecido para contribuinte por meio de concessão de isenção da redução de alíquota. Aí ele está colocando aí, ó, ele está indo lá no segurado, ó, não pode reduzir nem isentar a alíquota de ninguém, não, nem do trabalhador rural. É proibido, está aqui na Constituição, é isso que ele está colocando. 14. Ele coloca o seguinte: o segurado somente terá reconhecido como tempo de contribuição do regime geral de previdência social
à competência cuja contribuição seja igual ou superior à contribuição mínima mensal. Então, o que ele está colocando é o seguinte: se o segurado quer ter reconhecido a qualidade de segurado, ele tem que recolher no mínimo a contribuição mínima, igual ou superior àquela mínima mensal estabelecida ou àquela anual, né? Porque no anual, se você divide por 2, vai dar a mensal. 15. O segurado que no somatório de remunerações aferidas no período de um mês receber remuneração inferior ao limite mensal do salário de contribuição de que trata o 14, observada a periodicidade máxima e os demais critérios previstos em lei, ele poderá fazer o quê? Complementar, inciso primeiro, ou agrupar as inferiores para dar pelo menos uma. Vamos supor que ele tenha 3 meses ali menores que um mínimo mensal. Ele junta as 3, vai dar uma. É isso que ele está colocando aqui. Gente, essas são as alterações aqui direcionadas. São as primeiras, teremos mais, ao trabalhador rural. Espero ter esclarecido. Por favor, se puder, assiste de novo, até para entender isso. E aí, logo em seguida, vá lá para o nosso vídeo de aposentadoria do trabalhador rural e híbrida, que eu vou deixar aqui logo em seguida, para você entender todo esse contexto. Espero a sua opinião, gostaria muito. Eu não vou dar opinião aqui, eu gostaria de ouvir a sua opinião para eu crescer junto aí e aprender um pouquinho mais. Muito obrigado por estar aqui comigo. Por favor, se inscreva no canal, continue conosco. Um grande abraço e até nossos próximos vídeos. Tchau!